Não dá. Ventilador pobre. Ventilador pobre. Ele se inscreveu. Ventilador pobre. Ele fica na minha cama porque ele tem que ventilar a mim. Caramba. Então se o ventilador pobre ficar rico, ele virar ar-condicionado? É a evolução do ventilador pobre. Não, ventilador pobre, aí ventilador de teto, aí ar-condicionado. Esse é o grau de evolução.